Olá pessoal, boa tarde, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. E hoje tem pão caseiro no Receitas da Família, meus amores. Pão maravilhoso, fofinho, com poucos ingredientes. Olha que maravilha de pão! Com aquela manteiguinha, um cafezinho da tarde, vai cair muito bem, não é mesmo? Então, bora pro vídeo que a receita já vai começar. Vamos começar preparando o nosso pão aqui na bacia, colocando 250 ml de água quente. Água morna, tá, pessoal? Não precisa ser muito quente. 3 colheres de açúcar. 3 colheres de óleo. Agora vamos misturar. Agora eu vou acrescentar um ovo e vamos novamente misturar. Agora, uma pitada de sal. E um sachê de fermento para pão seco, tá? Estou utilizando esse. Vamos misturar. Agora vamos acrescentar 3 xícaras de farinha de trigo, tá? Mas vamos acrescentando aos poucos, tá bom, pessoal? Vamos mexer bem, misturar bem todos os ingredientes. Quando perceber que não dá mais para mexer com o fouet, aí sim vamos trocar e misturar tudo com uma colher de pau. Já acrescentei o restante da farinha, tá? Prontinho. Agora sim, vamos deixar a colher de pau e começar a sovar aqui na bancada, tá? Mas antes, vamos acrescentar aqui na bancada um pouquinho de farinha, dessa forma, tá? E vamos colocar nossa massa aqui. Agora sim, vamos sovar nossa massa dessa forma, tá? Salpicando de vez em quando um pouquinho de farinha, assim, somente para ela não grudar na mão e nem na bancada, tá? Mais um pouquinho. Prontinho, meus amores, nossa massa já está no ponto, olha só. Ela não pode ficar grudando, mas também ela não pode ficar dura, tá? Olha só, vocês vão amassando ela aqui até, olha só, ela não está grudando no dedo, ó, tá? Então, vai amassando, salpicando farinha, somente para ela não grudar, tá bom? E agora sim, vamos transferir ela para outra vasilha. Vamos colocar ela aqui, vou cobrir e deixar ela descansar por meia hora, tá? Depois eu volto pra gente continuar. Prontinho, meus amores, nosso pão já cresceu, já passou meia hora, tá? Uns 30 minutos. Agora vamos retirar aqui e jogar na bancada novamente. Aqui eu já polvilhei farinha, tá? É somente para não grudar. Vamos colocar nossa massa aqui. Olha só que massa linda.
vamos dar uma mexidinha nela assim, tá? Ó, cheio de bolhas. Agora vamos dividir a nossa massa em duas partes, tá? Olha só. Vamos separar aqui uma do lado, espalhar mais a farinha, olha só. E agora vamos abrir essa massa, tá? Com um rolo, tem que abrir a massa dessa forma. Jogar mais um pouquinho de farinha aqui, deste lado. Lembrando que a farinha aqui é somente para não grudar a massa, tá? Olha só, meus amores. Massa aberta, dessa forma. Agora vamos enrolar essa massa, tá? Enrolando ela dessa forma, olha só. Puxando, enrolando. Enrolando até o final. Prontinho. Agora eu vou colocar ela na assadeira. Olha só. A assadeira minha está untada com margarina, tá? E vamos colocar a nossa massa desse jeito. E vamos fazer tudo de novo com o outro pedaço da massa. Prontinho, meus amores. Nosso pão já está enroladinho, olha só, tá? Esse pão vai crescer novamente por mais 20 minutos, tá bom, pessoal? Depois a gente volta para passar ou pincelar ovo, tá? E depois a gente leva para o forno. Amores, passados 20 minutos, olha só que lindo, nosso pão já cresceu. Agora vamos passar uma gema de ovo diluída no leite, tá? É uma gema com 2 colheres de sopa de leite. Vamos passar aqui por cima do nosso pão. Para ele ficar bonitão. Prontinho, meus amores. Agora sim, vamos levar para o forno. O forno tem que estar pré-aquecido a 180 graus por 30 minutos, tá? Talvez ele asse com menos, mas eu vou falar para vocês quanto tempo ele vai ficar no forno, tá bom? Então vamos lá para o forno. Meus amores, nosso pão já ficou pronto. Olha só que lindo. Ó, ainda está morninho. Olha que delícia de pão, pessoal. Olha só. Fofíssimo. Já viu pão mais fofinho que esse? Olha só. Maravilhoso. Vou tirar um pedaço aqui para vocês. Ah, lembrando que ele ficou 20 minutinhos no forno, tá bom? Ele assou em 20 minutos. Eu falei lá atrás que seria 30 minutos, mas ele ficou 20 minutos. Tá bom? Olha só, vou tirar um pedaço aqui para vocês verem como ele ficou, tá? Ó, que delícia de pão! Olha só, olha a massa, pessoal, delicioso, olha, fofíssimo. Isso aqui com uma manteiguinha vai ser show de bola, não vai? Então, faça aí. Tire uma foto e me marque lá no Instagram, tá bom? No @margareteoficial. Então é isso, meus amores. Espero muito que vocês tenham gostado dessa receita, desse pão maravilhoso, pão caseiro, delicioso. Olha isso.
Dá água na boca, não é mesmo, meus amores? Pois então faça, faça e volte e me conte se gostou, tá bom? Vou ficando por aqui, um beijo e até o próximo vídeo.